Que a delícia de hoje é um empadão goiano. Já ouviu falar nesse prato tão típico e tradicional aqui do nosso estado de Goiás? Pois é, muita gente já ouviu falar, já comeu, mas não sabe como que faz e não sabe quais são os ingredientes que vão nesse empadão goiano. É por isso que hoje eu tenho uma convidada mais do que especial, a Silvânia, que tá aqui comigo. Silvânia, que é gastrônoma. É um prato fácil, difícil? Não é difícil, assim, vai muitos ingredientes, mas podemos, assim, tá substituindo também. É um prato bem gostoso, tranquilo de fazer. Qualquer um pode estar fazendo. E a gente vai, então, mostrar pro pessoal de casa. Qual que é o primeiro passo para fazer a massa? Então, o primeiro passo a gente vai fazer a massa, porque a massa tem que ir na geladeira um pouquinho para ficar mais fácil manusear ela, tá? Nesse caso... Vou tirar um pouquinho dos ingredientes aqui pra gente começar. Pode colocar. Tá? Nesse caso, essa massa ela tem que descansar por mais ou menos quanto tempo? Não, você quer coisa rápida, coisa assim de 10, 15 minutinhos. Não precisa mais do que isso não, tá? Perfeito. É só para ficar mais fácil de malear ela, assim, ficar mais maleável, fácil de montar. Bora lá então, então pode vamos começar. Lá, então. Vamos começar aqui então com a farinha de trigo. Pessoal, enquanto a Silvânia vai fazendo, então, preparando a nossa massa, eu vou mostrar para vocês aí de casa quais são as quantidades desses ingredientes que ela colocou aqui nessa receita. Então, papel e caneta na mão, pega o celular para tirar foto aí da televisão, dá só uma olhada, então, nas quantidades desses ingredientes. Primeiro de tudo, para a massa do nosso empadão goiano, separe 1 kg de farinha de trigo, 90 gramas de banha de porco, 90 gramas de margarina, 20 gramas de açúcar, sal a gosto, fermento biológico, 200 ml de água e 3 ovos. Bom, ingredientes anotados então, é hora de voltar para a nossa massa. E a Silvânia tem uma dica muito especial em relação ao ponto dessa massa, porque ela virou uma espécie de farofa. E o que a gente faz agora para ela ficar no ponto certinho, Silvânia? E a gente vai colocar água gelada até dar o ponto. Perfeito, então vamos colocar. E a água você vai colocando aos poucos, aos tudo de uma pouco, vez. Aos poucos. E vai aí e vai salvando até dar o ponto. Uhum. Bom, pessoal, a massa então já está pronta no ponto que a gente gostaria que ela chegasse. Qual que é o próximo passo, Silvânia? Próximo passo agora é deixar ela descansar uns 15 minutinhos. Bora colocar ela para descansar então. Enquanto nossa massa descansa, pessoal, dá só uma olhada nos ingredientes do recheio. Tem lombo de porco, tem carne de frango, tem também palmito, azeitona, molho de tomate, é claro, tem piqui, não poderia faltar. E eu vou mostrar para vocês agora quais são as quantidades dos ingredientes do recheio. Pega o papel, pega a caneta, prepara o celular e dá só uma olhada. Já para o recheio, são 700 gramas de carne de lombo suíno, 500 gramas de peito de frango, 400 gramas de linguiça suína, 200 gramas de azeitona sem caroço, 500 gramas de queijo fresco, 1 xícara de cheiro verde picado, 300 gramas de palmito e 3 litros de molho de tomate. Massa pronta, agora é hora de montar o nosso empadão goiano, né? Silvânia, enquanto você vai montando, pode começar já, o que eu vou te perguntar? Você prefere fazer em pequenas porções, igual você está mostrando aqui, são pequenas empadas, ou você prefere fazer nele grandão? E por que que você prefere? Então, eu prefiro fazer no pequeno porque ele assa mais rápido e é uma porção individual, para quem mora sozinho e tal. E ele maior, no tabuleiro maior, na travessa maior, é bom para as famílias, né? Quem tem mais pessoas, para estar servindo um domingo, né? De família, um almoço de domingo. Aí é melhor. Então, se você for fazer uma refeição rápida para você, o a gente vai fazer a porção nesse individual. Individual. Se for um almoço em família, uma coisa mais elaborada com mais pessoas, a gente pega uma forma maior, né? Isso. Nessas quantidades que a gente mostrou pro pessoal de casa, serve mais ou menos quantas pessoas ou quantas empadas neste tamanho aqui? Ah, vai servir mais ou menos de 10 a 15 pessoas. Ah, bastante. Bastante, rende bastante. Se você quiser aproveitar, por exemplo, sobra de uma carne de um almoço de domingo, você consegue, não consegue? Sim, consegue sim. Então você já pode faz. Pode substituindo os ingredientes. Faz um investimento e consegue fazer dois pratos no mesmo dia, né, Silvânia? Sim, com certeza. Não vou atrapalhar mais, mão na massa, vamos fazer o nosso empadão goiano. Gente, dá só uma olhada, é só o primeiro empadão que ela fez até agora. Mas dá só uma olhada aqui, vem comigo, Plínio.
tem queijo, tem palmito, tem piqui, tem linguiça, tem frango, tem lombo e ainda não acabou. Confesso pra vocês, é claro que eu sou fominha, eu gosto de comer, gosto de tudo que tem ali. Então, pra mim, é um prato cheio. E pra arrematar com chave de ouro, é só o primeiro. A gente tem o que agora? Vamos colocar o molho agora e vamos fechar. Então, gente, pra fechar com chave de ouro, vamos colocar o molho. E fica de olho que tem mais empadão vindo por aí, viu? Besta nem nada, vocês já me conhecem, sabe que eu gosto de uma boa comida e é claro que chegou a hora mais esperada de saborear. A gente vai tirar aqui nossa máscara, respeitando aqui o nosso distanciamento social, e um bom domingo pra vocês e uma boa refeição pra nós. Pode ficar à vontade, Silvânia.